Ele escolheu viver com a culpa de um crime. O suspect's name is Clinton Davis. Got enough to charge. Mas não suportou viver com outra. You gonna be my prosecutor? Yes, I am. O problema é que ele ajuda um homem que não tem nada de vítima. You think this guy's a serial killer? Stop following me. Um álibi perfeito. Domingo, dia 13, às 22 horas, no canal Hollywood.